Gente, começando mais um vídeo aqui no canal, esse é o seu, o nosso canal. E o vídeo de hoje vai ser jogando 99 no Roblox. Eu vou deixar aqui o meu canal principal e o do Roblox, que eu vou botar esse vídeo nos dois, né, pra só não ficar nenhum, né. E vai ser isso, só avisei a vocês, e é isso. E por enquanto o motivo vai ser esse, um copo de vidro. E é isso. Tchau e bora lá, né? E já se passou um dia. Tô vendo ali o lobo. E é isso aí. Bora lá. Gente, agora bora lá começar. Pra vocês verem, né? Ai, postaral. Caiu aqui, mas não tem nada não. Gente, eu acho que eu não vou durar muito. Porque eu sou muito coisadinho, né? Eu não jogo muito assim, sabe? Nesse jogo. Aí por enquanto eu vou jogar aqui, né? Não tem nada pra fazer. Não tem nada pra fazer mesmo. Eu vim gravar pra vocês. Vou falar a verdade, né? Que eu ia gravar só amanhã algum vídeo de Roblox. E é isso. Eu vou deixar um time-lapse. Acho que é time-lapse, né? Pra não ficar muito grande o vídeo. Gente, eu vou deixar um time-lapse. Aí por enquanto eu deixo um time-lapse. Acho que eu vou falar assim, né? Aí eu já tô no nível 3. Mas é muito difícil, gente, pra fazer essas coisas. Não vou aguentar, não. Eu acho pra ficar até o dia 100, vou não aguentar. Eu vou falar a verdade mesmo, não vou aguentar, não. Gente, eu não vou aguentar. Tô falando a verdade. Quem quiser acreditar, que acredite, né? Só que eu, Arthur Miguel, não vou falar. Eita, não vou falar. Meu Deus, eu tô assim, desistindo da vida já. Eu não consigo encontrar nada. Meu Deus. Gente, se vocês me der... Como é que vocês vão me dar dica, né? Mas eu tenho uma comunidade. Se vocês puderem ir lá participar pra me ajudar. E já se inscreve aí no canal, viu? Quem não se inscrever não gosta da mãe. Então é melhor se inscrever. Gente, mas é isso. Brincadeiras à parte. Não liguem. Não liguem. Liguem. Quem já viu essa palavra liguem? Não, gente. Não ligue para que eu falo. Eu falo qualquer coisa, gente. Aí é isso. Meu sonho é de ser YouTube e um dia eu vou chegar lá, né? Eu vi um vídeo de um menino com o Leozinho. E o Leozinho falou, nunca desista. O Leozinho começou como? Começou no Prime. De todo de preto, com chapéu. E era muito bom, eu assistia ele. Desde o tempo que ele começou. E até agora. Eu assisto ele, sou muito fã de todos do Rosa. Se eu visse um na minha frente, meu Deus, eu desmaiava na hora. Sem brincadeira nenhuma, gente. Eu desmaiava na hora. E se vocês me vissem na frente? Se vocês verem, né? Que eu moro aqui no... Aqui no Trapez. No Trapez. Olha como ele tá farmando o Elder. Tá farmando o Elder. Como começar a jogar. A gente tá vendo como eu falo cada coisa, gente, aqui. Mas vocês não precisam ligar, não, viu? Só é prestar atenção aqui no meu conteúdo, que é lindo, maravilhoso, pra quem gosta, pra quem não gosta. Estou nem aí. Aí, gente, eu acho que eu vou acabar. Não vou aguentar, não. Até o dia 5, gente, eu vou não aguentar. Tô aguentando no dia 3. Trabalho aqui só, viu, gente? Mas depois eu venho com mais vídeo. E é isso aí, gente. Acho que eu vou acabar, gente. A noite tá se aproximando. Eu não vou aguentar. Onde eu vou fazer outro vídeo agora mesmo. Ai. Gente, vou esperar vocês aqui. Vocês não. Nós. Eu e você. Gente, peraí que eu vou sair daqui. Peraí. Pronto, voltei com tudo, com nada, com tudo. E esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, se inscreve no canal pra gente seguir na marca de 20 inscritos. E quem gosta de mim, se inscreve aí. E quem gosta da mãe, se inscreve, deixa o like. Que isso ajuda muito eu. Brincadeiras às partes. Brincadeiras às partes, você vai entender. Tudo que eu faço é conteúdo pra criança. Pra criança, né? Tem a luz ali, né? Tudo que eu faço é conteúdo pra criança. Meu sonho é de ser
YouTube. Olha, eu ia falar MC. Meu Deus! Meu sonho é de ser YouTube e um dia eu vou chegar lá. Igual tem aí, né? Aí eu vou lançar esse vídeo agora nos dois canais. Só que o meu canal principal dá pra pesquisar normal, que é Arthurzinho Oficial, você pesquisa. Agora, esse que eu criei do Roblox não dá pra pesquisar. Agora eu não sei por quê. Não sei mesmo, porque não dá pra pesquisar. Gente, mas é isso. E se vocês quiserem pesquisar, vocês vêm aqui, ó. Cadê aqui? Acho que é aqui. Eita, eu já postei no Facebook, meu Deus. Vocês vêm aqui, ó. Aqui no YouTube. Espera, né? Meu Deus, eu tô ficando lerdo. Vocês vêm no YouTube. Tirar isso aqui. Apareceu na tela. Vocês vêm na barra de pesquisa. Aí vocês botam assim. Arthurzinho. Ó, já apareceu ali. Arthurzinho Batedeira. Só que era Arthurzinho Batedeira. O meu nome era Arthurzinho Batedeira. Só que eu vi que tem um aqui, Arthurzinho Batedeira. Que tem esse daqui, Arthurzinho Batedeira. Aí não aparece o meu. Aí eu botei Arthurzinho Oficial. Aí vocês pesquisam assim, ó. Lá, ó. Assim, ó, vocês vão ver. Você pesquisa Arthurzinho Oficial. Aí vocês vão procurar. Mas eu não sei porque não aparece, velho. Isso que dá, olha, que dá raiva. Mas é isso, gente. Deixa eu ver aqui se eu acho. Mas tem que olhar mesmo em tudo. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu tô tentando pausar e não pausou. Gente, não deu pra achar, mas você pesquisa aí Arthurzinho Oficial ou vocês pesquisam como é o outro nome? Vocês pesquisam Arthurzinho Oficial e Arthur Roblox. Eu acho que é esse. Deixa eu ver aqui, viu? Aqui. Ó. Vai estar com essa foto. Deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, vai estar assim, ó. Aí vai ter minha foto. Deixa eu mostrar aqui. Ó. Epa, peraí. Gente, porque isso aqui era o negócio da minha avó, só que eu botei pra mim, né? Eu vou apertar e editar aqui. Achei, gente, tá aqui. Aí vocês botam esse jeito aqui, Arthur Roblox ou esse daqui. Ó, identificado. Arthur Miguel Play. Aí vocês botam uma setinha assim. Aí bota 77. Aí. E é isso, gente. Esses foram. Eita, peraí, que tá tudo me atrapalhando. Um copo aqui atrás. Gente, e esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Já deixa o like. Manda pra quem você gosta. E pra quem você não gosta, não manda. E é isso aí. Bora fechar com chave de ouro. Peraí. Para aí, que essa daqui tem que fechar com chave de ouro. Para aí, viu? Para aí, canal. 6, 7. Tem que fechar com chave de ouro. Quer ver agora a chave de ouro? Certinho agora. Para aparecer. 5 junto com 7. Vocês acham que é? 6, 7. Já passou. Eu falei pra tu. E é isso! E eu vou encerrando o meu vídeo do Roblox agora. Junto com você. Ai, tá. O banco aqui. E eu vou encerrando esse vídeo agora junto com você. Se você gosta de mim, se inscreve no canal agora. Deixa o like. Se você gostou de mim, se inscreve e deixa o like. Um coraçãozinho pra você.